Os metros em 81, vamos fazer aqui o pódio. Na prova de salto em comprimentos, chamamos então Joana Costa, de Papa Léguas. É a terceira classificada, com a marca 3 metros e 91. Palmas da Terra. Inês Dantas. Inês Dantas, de Papa Léguas, segunda classificada, com a marca de 4 metros e 40. Antunes, Unidos do Cão, com a marca de 4 metros e 76 centímetros. A ordem está em dispensa. A culpa são filhotes. Palmas, Virgínio. E a Cristina Virgínia, diretora do Unidos do Cão, Sr. Antunes, conosco para a entrega dos. Entretanto, solicitamos a presença de José Araújo, dos Amigos da Montanha.